Eita! Que foi isso? Que ela subiu? Droga, não deu, galera, pra fazer um triple kill, velho. Por enquanto tá tudo tranquilo. Não. Bora ver o que eles vão escolher aí. A DC tá ignorada, já não rola, tá ligado? É Coringa? Ah, galera, é Coringa, não tem outra. É Coringa ou Piquezil, pai, eu nem penso. Já avisei que vai dar merda aí. Aqui não, pai. Tá tranquilo. Por enquanto tá tudo tranquilo. Ele tentou, galera, oi. É loucura, pô. Se você tá de Coringa, você não pula em cima de um Zio, galera. É o cauta direto do Coringa, velho. Não, não tem nem como peitar, né? Sem condições. Tô morto aqui, galera. Soltei logo o Dragon ali porque eu ia morrer. Ah, morremos. Vamos ver se tá errado. Entrei. Bora pegar aqui. Drogão, pra onde correu? Tá junto dos caras, maluco. Soltei o drago aqui porque eu acho que eu vou morrer. E morreu. Me lasquei, velho. Bora perder o jogo, galera. Cedex, velho. Perdemos o jogo. O celular desligou. Tá massa. Padrão, né, velho? Se fodeu. Não! Morri. Vou descer, né, na desgraça nele. Tomei no rabo aqui, meu parceiro. Pior é aqui, velho. Isso é uma bichona! É, realmente! I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on a flag. I sail this ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back, I make a racket like Crash. Top of my bracket, I smash. I'm like a pack, I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. It never changed myself, I've always stayed the same. No doubt, I've always played the game. All out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. Alguém me ajuda aqui, velho! Meu Deus! Tô bem sozinho nessa porra, cara! Peguei a porra do Dragon ali, tô vindo vinho, play, joguei muito aí. Legal! Bem louco! Empolgante! Pra pegar a vale do funcionamento ruim dela aí. Tá fazendo
deixar ele falar. Ele tá procurando o que falar, tá ligado? Tá o jogo todo procurando o que falar de uma DC no minigame, sendo que ele roubou kills. Prejudicou essa DC. Eu gosto demais quando os caras falam assim, eu faço calar a boca, tá ligado? GG, pai. Joguei muito. Cala a boca daquele suporte, velho. Suporte ruim da porra. Só sabe falar, cara, esse suporte. Não me ajudou em nada. Suporte só deu rage, tá ligado? Suporte só me deu rage o jogo todo. Engole aí, parceiro. Falador, faça o quê? Passa mal. Quem foi MVP? Peraí, deixa eu tirar o fone aqui, velho. Pra ver se foi o otário do hate. Lubu tava me dando hate o jogo todo, cara. Mas eu mantive a cabeça e não respondi ele. Cheguei a abrir o teclado e digitar? Cheguei. Mas eu digitei, eu mandei mensagem? Não, eu apaguei, digitei um pouquinho ali e me segurei. Não, não vou responder não, vou responder jogando. Agora me diz aí, Lubu, você que me criticou o jogo todo, desde o primeiro segundo do jogo, que ele já é hate de muito tempo. Ele já veio falando de Vainglory, isso aí é um hate do Vainglory que já veio pra cá. Fala aí, pai, foi você? MVP? Vamos lá, Baldum, um herói que eu gosto muito, então vamos jogar de suporte, já que meu jogo fechou. Bora lá, Baldum Roman. Vai, palafi de rapariga. Vou solar bonitamente. Colei, viu? Uia! Ele! Deu um olé no touro, velho. Imagina aí. Editor, coloca a capinha vermelha no ginásio, viado. Não. Matei sem a ultimate, cara. Sorte, velho. Certeza que inventou essa porra com boludo. Tá louco, chato pra caramba, joga. Lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body emotion, I feel the commotion. Beyond you like lotion. I'm honest and broken. I flow like the ocean. I feel you were chosen to fix me. I'm broken. My heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave. Chemistry feels like it's destiny. I just want you right next to me. And I really don't want you to touch me. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good. Yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good. Já tava batendo o teste com a parede e caiu. Foi engraçado, velho. Já tava preparando pra lutar quando a fera caiu. Xiii. Ah, não! Não! Ele roubou! Mega Kill! É o Jeff ou não é o Jeff? É ele? É ele? É ele ou não é ele? Eu não sei se é ele, cara. Eu não sei se é o Jeff. Chega! Carai.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure in this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. Come on. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on a flag. I sail this ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket I smash, I'm like a pack. I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. Never change myself, I've always stayed the same. No doubt, I've always played the game. All out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. Foi pentakill? Deixa eu ver, não cabe num jogo que eu quero ver. Quadra aqui de novo. Na hora que a UG dele foi destruído, não. Change myself, I've always stayed the same. No doubt, I've always played the game. All out, and I am here to stay. Right now, so don't call it a comeback. É isso aí, né? Pegar essa estrelinha fria aí, estrelinha fria. Zanis é a vitória certa, cara. Não tem erro. Zanis é a vitória certa. Deu ruim, velho. Pelo amor de Deus, alguém clica aí, velho. Na moral, velho. Tá a raiva do caralho, velho. Perder esse jogo, cara. Tá chupado, velho. Era 2 contra 8, velho. Na moral, 2 contra 8. Certo, cara. Não tem erro. Zanis é a vitória certa. Ou será que não? Vamos com os Zanis. Vou deixar os Zanis pra eles, não. Ainda tentando recuar, mesmo assim eu vou morrer, cara. Morri, velho. Esse cara pressionado demais, velho. Tem que matar, cara. Espero que Roma compre essa briga aí pra eu poder dar um gank aqui e descontar essa torre. Vai. Ah, me lascou, velho. Me fudeu todo, velho. Me fudeu todo. Não fez nada, André, velho. Morro. Tá dominando a jungle toda. Os caras estão superiores demais aqui no jogo, velho. Eu morro, tô lá, facada comendo. Os caras estão muito superiores. GG. Estão muito fortes, cara. O Ryoma tá com 10 mil de ouro, eu tô com 4 mil. Ainda tentei peitar. Como é que peita? Pelo amor de Deus. Eu só fiz o inter da jungle e a bota, o cara tá full build. Show de bola. Vou ficando por aqui, até a próxima.